Quando visitamos o espaço pela primeira vez, ficamos apaixonados pela máquina, que ocupa cerca de mais de metade do local onde o Tusser está a ser desenvolvido. Se calhar hoje em dia a LX Factory é o polo, é o coração criativo da cidade de Lisboa. Quando chegamos aqui a este local, ficamos apaixonados por toda esta energia e ambiente que se vive nas ruas da fábrica e principalmente apaixonados pela alma que a máquina nos transmite. Era um armazém abandonado quando cá chegamos e tentamos de alguma maneira criar condições para o tornar um pouco mais cozy, mais confortável. Adaptamos com uma série de equipamento para os participantes poderem criar. Foi um processo muito giro de evolução. Foi uma aventura muito interessante. I think the highlight is the whole place here. When you come in, like what the team made here possible, it's really amazing. The place is great with this machinery and so on. So it's a really good optical combination of people having these workplaces inside the machine. I mean, it has been a very pleasant stay and it's a great experience all the way. Normalmente, eu por mim sou produtor de quarto, fechadinho em casa, sozinho. Tens aquela expectativa de chegar e aprendes uma dica ou outra. Aprendes muitas mais daquilo que até consegues absorver. Olhas para o lado, está um gajo com um joystick de PlayStation a comandar o live. Olhas para o outro, está outro a tocar sintetizador, a fazer grandes linhas. Se calhar eles enganaram-se, chamaram-me para aqui, eu estou aqui no meio, ok, está bem. Mas muito acima da expectativa. E uma pessoa sair de casa para pessoas que fazem o mesmo que tu, ou de outra maneira, ou com outras aproximações, só tens a ganhar. Quando foi pedido para fazer a remistura para o mulato, eu cheguei ao hostel e fui diretamente para o sítio onde nós tomamos o pequeno almoço e instalei o meu computador com um teclado para começar a fazer o trabalho, e passado um bocado chegaram outras pessoas e começaram-se a sentar a toda a volta, e ao fim de uma hora nós tínhamos levado este espaço para aquela sala do hostel onde tivemos 3 ou 4 ou 5 ou 6 horas todos focados a trabalhar naquilo. Sem dúvida que o espaço primordial de qualquer Red Bull Music Academy é a Electro Room. Sem dúvida que a Electro, por toda a sua alma, pelo restauro que ela levou, pela sensação que ela nos transmite. Now we're going to be talking through lots of different aspects of your musical life. What influence you had on their participation? I'm so happy and really proud of the Ifeo Jazz, which is what it is now. This is what I'm working and fighting on now. I think this being a contact type of interview is important because there are things that you'd miss online. There's things that you'd miss on the internet as far as the intonation, the intention of someone's spirit when they're speaking. And also, I think for the speaker, for me or for any person that's lecturing, it's really nice to have an audience that is intimate, that is physical, that is human, for you to really understand the feeling in the room and try and address it and try to express yourself the best you can to those particular people. We control what happens. One, two.
two, one, two, one, two, one, two! Are you feeling the vibe? Always really inspiring in any situation to see people passionate about what they're doing, and the Academy is filled with people who are passionate about what they're doing, right down from the lecturers, the organizers, and the participants. Começou a entrevista a dizer que todo músico é de alguma forma um ladrão, e nunca isso foi tão verdade como hoje em dia. Realmente a gente rouba muito até conseguir saíram coisas nossas mesmo. Foi uma experiência fantástica e já está gravada no meu coração. Maravilha. Durante 4 dias tentamos transmitir à comunidade local todo o espírito, a energia que se vive durante esta experiência que é a Academia. Uma grande voz de Angola, um grande embaixador de África, uma grande estrela internacional, Bonga! Esta particularidade dos africanos é uma festa que a gente tem depois a oportunidade de ter tanta gente assim que nos está a ver e que está a vibrar connosco. As pessoas dançam e cantam comigo, isso é fundamental. Posso ouvir um bocadinho do refrão do Zé Quitumba? Cala a boca, Zé Quitumba! Você é tão lindo, senhor, você é charmoso. About the academy and about also this longer weekend now is, it's not school. It doesn't feel like school. It doesn't look like school, you know. And so it shouldn't be held as in school. So having like we had a modular synthesizer workshop besides the barbecue in full sunlight, kind of like recaptures this idea a little bit. And basically you hang out, you see what you like, you listen to the stuff, you pick out the topics that you like. And if you don't like it or if it's not your style, you just go and grab something from the grill. You can do different stuff with digital filters, but like a warm filter sound is mostly made with an analog filter. And so let's just check out what the filter does. Chegamos a este grupo de 50 artistas através dos nossos embaixadores nacionais. São cerca de 8 artistas que estão espalhados norte a sul do país, que fazem uma seleção de 50 artistas que são propostos depois à nossa sede local, e daí depois fazemos os convites oficiais a este grupo.